Fala Diogo, seu kit de som ambiente está pronto. Nesse vídeo eu vou mostrar todos os detalhes como é que você vai ligar esse kit aí. Um kit de som ambiente para até 7 setores. Eu tenho regulagem de volume aqui, ó, arandelas, caixas acústicas da rua, setor 1, 2, 3, 4 e 5, leitor de pendrive, entrada para microfone, equalizador. So you think you can dance? I guess you wonder where I've been. Aqui a parte de trás do rack, você vai ligar as caixas de som externas aqui, ó, em bridge. O mais aqui e o menos das caixas aqui, ó. Tá escrito aqui, ó, caixas da rua. A arandela aqui, só que ela tá ligada no transformador. Sai daqui, vai pro transformador e aí você liga as arandelas nesse lado aqui, ó, que vai lá para as arandelas. Então ele vai ter um transformador aqui que sai várias tensões. Então você tem aqui, ó, zona 1, 2, 3, 4 e 5. E aí você quer ligar as caixas da zona 1, você liga aqui, ó, o negativo aqui no 0 e o canal aqui no 1, zona 1. Aí do outro pé direito você precisa ligar também aqui no 0 e aqui na zona 2, zona 3, zona 4 e zona 5. Você vai pôr para tocar um pendrive aqui. Se você for tocar o som do computador, você vai aumentar o line 1 aqui, ó. Line 2 é outro computador, você pode ligar. E aqui, ó, sai o som do pendrive. Como é que você vai regular o volume? Primeiro, você vai deixar ele tocando aqui, vai regular o volume até que ele fique o 4 acendendo aqui, piscando um pouquinho só o 0 aqui, quer dizer que já está quase no máximo. Você vai vir aqui, ó, vai aumentar o volume das arandelas, depois você aumenta o volume das caixas da rua, até que fique bom, e depois você vem abrindo os setores aqui, ó, o Z aqui, ó, zona 1, zona 2, 3, 4, 5, e você vai abrindo aqui, ó. E aí você precisa aumentar mais um pouquinho, você pode aumentar um pouquinho aqui, e aí você ajusta, depois de tudo, regulado nessa sequência. Aqui você pode ligar o microfone, liga, desliga aqui na lateral, fez isso aqui, desligou, passou a chave, funcionário não mexe mais. Então todo dia que ligar a loja precisa começar o som, só ligar aqui, ó, o botão de ligar, o som já vai começar a funcionar depois que desarmar as proteções. Olha lá. Beleza? A chave está aqui dentro, ó. Você que é profissional de TI ou eletricista, faça que nem o Diogo, entre em contato, eu monto um kit personalizado para o seu cliente, para você mesmo instalar. Não apareço na história, o som vai ficar top, você vai receber só elogio. Manda a planta para mim, eu faço o projeto, dimensiona a quantidade de caixas. Diogo, quando terminar a instalação, manda o vídeo, eu vou postar aqui embaixo o vídeo desse sistema funcionando lá na loja. Obrigado, valeu. Qualquer dúvida que tiver, manda um WhatsApp, grava um vídeo para mim, me manda que eu vou te ajudando aí no que precisar. Alguém pode tomar um shot? É a culpa de quem? I want you, I need you, oh God.
I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Tô com o braço doendo já. Imagina aí. I've got love, I've got peace, and